Salve, galerinha! Tudo na paz com vocês, galera? Aqui tudo na paz, graças a Deus. Então, galerinha, hoje eu vim aqui na mata, vim aqui na serva, com espingardinha de fica pino. Tô com um rifle aqui, ó. Então, no caso, eu já vim pronto pra olhar uma servinha ali pra dar uma esperada, galera. E aí eu vinha caminhando aqui e logo de cara, nem saí do lugar aqui, ó. Lambuzinha saiu da moita ali, ó. Correu ali. Dali mesmo eu consegui atirar nela. E aí, vou mostrar o resultado aí pra vocês. Espingardinha de fica pino, bota é lascando, galera. O negócio aqui é bom, viu? Aqui é eficiente, econômica. Você atira demais, galera. Uma caixinha de fica pino. É isso aí, vamos tirar nela bem ali assim, ó. Olha lá, galera, ó. Até a bucha. Eu tava de lá onde a bucha veio parar, ó. Nossa. Impressionante, viu, galera? Aí, ó. E aqui tá a lambuzinha aí, ó. É, galera, fez um estrago aqui da moléstia, viu? Deixa eu ver com a espingardinha de finca pin. Não brinca não, galera. Aí a lambuzinha aí, ó. Pronto, já tá garantido o frito, né, galera? E aí eu vou lá na serva, lá na frente, e vou ver se o viado tá comendo, galera. Se tiver comendo, eu vou esperar. Eu já vim pronto pra esperar. Tô com a matula toda aqui. Aí, se não tiver bom também, aí eu vou dar uns voltinhas no mato aqui e vambora. Aí se tiver resultado aí eu mostro pra vocês, viu? Alô. O que eu fiz pra vocês? Eu fiz ele ali, ó. Fiz com tamburi e manga. A manga comer tudo, galera. E aí os tamburi ainda ficam um restinho aí ainda. Ontem eu passei por aqui. Eu não gravei, não filmei não. Mas ontem eu passei por aqui e tinha rastro dele. Eu apaguei o rastro dele. E hoje eu vim olhar, falei, se ele passou lá, eu vou esperar. Então, hoje eu tô aqui, já tá um pouquinho já tarde aí já. Vou tá subindo esse pau aqui, ó. Se eu arminho a rede lá, ali mais ou menos ali, ou então, ali do outro lado. E aí, lá em cima eu dou mais detalhes aí pra vocês, valeu? Fala aí, galerinha. Então, galera, já tô aqui em cima. Vou apresentar aqui os meus equipamentos de caça aí, bacana demais. Lembrando que aqui é tudo caseiro, galera, toda gente que faz aí. Então quero estar mostrando, apresentando aí para vocês a de finca pino. Vocês já conhecem, né? De finca pino aí, lembrando, galera, dica para vocês aí, galera, sei que todo mundo é experiente, mas a gente uma hora pode esquecer, né? E é sempre bom lembrar quando for subir na espera, galera. Não deixa com munição não, galera. Tira a munição antes. Sobe. E aqui em cima aí você municia a arma. Viu? Muito perigoso, galera. Qualquer vacilozinho que der, acontece uma tragédia aí. Então tá aqui, galera, esse finca pin. Meu rifrezinho 22. Rifrezinho top aqui. Já matei. Bati dois viados com ele já. E aqui tá a minha faca. Minha faquinha aí, galera. Faquinha. Faquinha caseira aí, galera. Faquinha aí feita de facão velho. Então, cortei e acabei fazendo essa faquinha aqui. Vendo, hein? Show de bola. E aí, agora tá aqui, galera, minha invençãozinha aqui que eu fiz, galera. Isso aqui é atirateima. Isso aqui pra você atirar num lugar meio embaçado, galera. Já perdi muito viado já, por causa que o viado veio por trás de mim e ficou embaixo de mim, galera. E eu em cima da rede, igual eu tô aqui agora, ó, virado pra lá. Mais ou menos no ponto como esse aqui, eu não pude atirar nele. Mas aí eu fui e fiz esse aqui, ó. Essa arminha aqui tira tema. Isso aqui é muito boa, galera. Show de bola. Isso aqui corta que você nem imagina o tanto.
Eu fiz bem simplesona mesmo, galera. Pra armar, simples demais. Tá vendo? Ó. Ó. Tá vendo? E é isso aí, galera. Aqui eu guardo a munição aqui dentro, né? Aqui eu destampo aqui, ó. Bota a munição aqui dentro. Guardo. E é ali, galera. Ali é minha capanga. Lá tem a lanterna, a água. Tá o facão aí. Então é isso aí, galera. A mata aí, ó. O severinho lá embaixo. Então é isso aí, galera. Se render alguma coisa aí, eu vou estar mostrando pra vocês aí, viu? Show de bola. É nóis. Assista o vídeo até o final. Deixa seu like, galera. E se inscreva no canal, dá aquela fortalecida aí. A gente tá começando agora, mas eu até falo pra quem tá começando, galera, não desanima não. Meio puxado no início, mas não desanima não. Tenha fé e vamos que vamos, né? Bola pra frente. Valeu, mais tarde eu venho com vocês. Fala aí, galerinha. Então, galerinha, esperei aqui até umas 8 horas, mais ou menos. E aí, galera, começou uma ventania aqui, começou a ventar. E aí, galera, eu tava com a arminha de fingerpin, galera. Carreguei com aquele chumbo 3T. E atirar com ela. Se vier a doença aí, eu ia estar batendo com ela. O rifle tá ali, ó. Vendo? A arminha tá lá dentro. Então, é isso aí, galera. Fica todo mundo na paz. E é nóis. E até a próxima. Valeu. Se tiver alguma coisinha aqui, galera, eu ainda vou descer e vou pra casa. Se tiver alguma coisinha daqui pra lá, aí eu vou estar mostrando pra... Tô mostrando pra vocês. O severo, galera. Então é isso aí. Valeu. Tamo junto.